Todo mundo tá revendo o que nunca foi visto. Todo mundo tá remoendo os mais sentidos. É qualquer nota, qualquer notícia. Páginas em branco, fotos coloridas. Qualquer nota, qualquer notícia. Qualquer coisa que se mova é um alvo. Ninguém tá salvo. Todo mundo tá revendo o que nunca foi visto. Tá na casa, tá na capa da revista. É qualquer nota, uma nota preta. Páginas em branco, fotos coloridas. Qualquer roda, rotatividade. Qualquer coisa que se mova é um alvo. Ninguém tá salvo. Um disparo, um estouro. O planeta na tua cama. Uma palavra escrita lápis. Eternidades da semana. Qualquer nota, qualquer coisa quase nova. Qualquer coisa que se mova é um alvo. E ninguém tá salvo. Um disparo. O papai é pó. O papai é pó. Pop não poupa ninguém. O papai levou um tiro a queima roupa. O pop não poupa ninguém. Toda catedral é populista. Pop é macumba pra turista. Mas afinal o que é rock and roll? Os óculos do John olhado. Oh! Contratados para o próximo disco ao vivo. Tchau! Tchau.